nós temos agora a nossa aula de artesanato aqui no programa Vida Plena, sempre trazendo arte com espiritualidade ecumênica para você. Por quê? Porque a arte também nos deixa felizes. À medida em que a gente mostra o nosso talento, quando a gente termina de fazer um trabalho, os nossos olhos brilham. Nossa, foi eu que fiz! Sim, são tantos os artesãos que vêm aqui ao programa, compartilham o seu talento conosco e nos ensinam a fazer coisas lindas, não é? Hoje você vai aprender um desses trabalhos, por isso esteja com a gente. Lembrando que os vídeos de artesanato do programa Vida Plena estão na página oficial da Boa Vontade TV no YouTube. Acesse lá, compartilhe com os seus contatos e já se manifeste também trazendo as suas dúvidas sobre as nossas aulas sempre. vidaplena@boavontade.com é o nosso endereço na internet. Hoje estamos recebendo a Vanessa Moraes aqui no nosso programa mais uma vez. Vanessa, obrigada pela presença. Seja sempre bem-vinda aqui ao Vida Plena. Obrigada a você. O que a gente vai ensinar para o pessoal hoje? Vamos ensinar esse quadro, que também pode ser um porta-chaves. Ah, legal. Então, a mesma técnica que eu posso, que eu vou fazer para fazer esse trabalho, que é de decoração, eu posso fazer também como utilitário. Isso, de porta-chaves. Um porta-chaves. O que eu vou precisar, então? Vamos precisar de um quadrinho de madeira. Tá. Aquele quadrinho de MDF que a gente compra. Isso. Os vasinhos. Aqui um papel cartão. Flores. E os tecidos, né? Também tem pincéis, lixas, base, termolina, cola e verniz. Ok, então a gente pode começar? Podemos. Vamos lá, então. Primeiro, o que a gente vai fazer é dar uma lixada na peça e aplicar a base para artesanato, tá? Deixar ela bem branquinha. Feito isso, eu vou pegar a lixa, vou deixar ela bem lisa. Essa peça não vou mais pintar nada, uhum. Vou usar ela assim, branquinha. Tá. O vaso e o quadrinho. Tá, aqui eu passei branco na peça inteira, uhum. Tá? E deixo assim. Aí eu vou começar o trabalho aqui dentro. O branco é a base para artesanato ou você passa a tinta acrílica? É base para artesanato, tá. E eu posso passar também branco se eu quiser. Ok. Tá? Uhum. E aqui agora vamos, o papel cartão eu cortei direitinho para caber aqui dentro. Ah, tá. Por isso que a medida varia, porque depende do tamanho isso. Do seu quadro, por exemplo. Esse aqui tem um outro formato, vai ser outro tamanho, né? Isso, acho que esse aqui é 15 por 15, 16 por 16, okay. Aí depende do tamanho. Uhum. Aí eu vou cortar o tecido do mesmo tamanho. Tá. Tá? Aí o que eu vou fazer aqui, passar a cola. Cola branca? Cola branca. Tá frio, ela não sai. A gente passa cola branca. Tá. Nesse papel inteiro, tá? Aí aqui eu, com o rolinho, eu dou uma espalhada. Ah, porque não pode ficar muita cola, é isso? Isso, pra tirar o excesso aqui. E tirar esses pedacinhos de cola que fica, né? Uhum. Vou colocar esse papel no meu tecido do avesso. Ah, tá. Tá, e aqui eu já pressiono para ele colando. Certo. Aí depois eu viro com uma espátula, eu deixo ele bem lisinho. Agora eu vou colar as pontinhas. Do mesmo jeito, passo a cola aqui de um lado, uhum. E do outro. Sempre do lado contrário, Vanessa? Isso. Sempre um de frente para o outro. Aqui. Passar aqui a espátula. E puxo. Sempre dou uma limpadinha para não sujar o trabalho. Sujar. Né?
para tirar o excesso, né, da cola que fica. Agora do outro lado. Então, em resumo, eu vou encapar o meu papel cartão. Isso, vou encapar para poder eu encaixar ele direitinho lá. Tem gente que cola o tecido direto, mas assim eu acho que fica mais, perfeito. Tá, e agora eu só deixo secar. Aí depois eu vou colar, ponho cola branca na peça e no papel, tá, e colo. Certo. Né, ele encaixa direitinho. Aí eu vou arrumando. Eu posso deixar ele secando com um peso em cima para ele fixar bem. Tá, aqui esse quadrinho tá pronto. Pode ser usado para qualquer coisa, esse trabalho aqui. Essa é uma base que você pode usar para vários trabalhos, inclusive. Isso, com resinas. A gente trouxe já essa dica da resina aqui também. Ó, esse você pode fazer também desse mesmo jeitinho. Isso, com tecido. Certo. Agora o vasinho. É praticamente a mesma coisa, tá? Eu vou escolher um tecido aqui para combinar. Sim. E vou passar a cola direto no meu vasinho já pronto aqui. Sim. Já pronto, pintadinho, lixado. Com a sua base de artesanato passada. Isso. Aí eu coloco o tecido, faço a mesma coisa. Nesse caso, você vai pôr o tecido direto na peça, né? Isso, é direto na peça. E por isso que eu passo o fundo branco para ele não manchar. Não aparecer o fundo. Interferir na cor do tecido, né? Isso. Tá, aqui ele vai... Deixa eu secar um pouquinho. Tá. Aí eu venho com uma lixa. Essas lixas de manicure, acho que é melhor, pedicure, né? Melhor pra fazer isso. Ah, tá. Ela é boa, que ela é maiorzinha, né? Isso, ela é anatômica, né? Aí eu vou tirar o excesso aqui da peça. É importante esperar secar essa parte? Sim, tem que secar porque acontece isso, né? Ele vai repuxar. Ele vai dançar o tecido aí. Isso, e seca rápido, viu? A gente faz aqui mais rapidinho, gente, conta do tempo, pra você ver a peça pronta. Tá, eu não vou terminar, senão ele vai estragar. Aí eu fiz isso, aí eu venho aqui na peça pronta já e aplico a termolina leitosa. Tá. Direto aqui no meu trabalho. Na sua base, né? Que é aquela que a gente fez. Isso, que ele vai ajudar a proteger o tecido. É como se fosse um verniz, né? Isso. Tá, ele vai permeabilizar o meu trabalho aqui, porque é tecido, né? Não tem como lavar e ele vai sujar. E assim é mais fácil. Tá? Certo. Passo aqui e, pra secar, e passo no vasinho. Quanto tempo? Ah, ela seca rápida também, ela não tem... Pode ser 5 horas, assim, pra tá totalmente seco. Perfeito. Tá terminando... Já tá totalmente seco, passo o verniz na peça e aqui no vasinho. Tá. Tá? Aí depois é só colocar. Como que eu colo? Uma vasinha? Florzinha. Com cola branca com mesmo. Com cola branca também, ela é o suficiente pra colar. Sim. Ótimo. Você cola nas pontinhas aqui e ela adere tranquilo aqui no tecido. E aí você monta o seu arranjinho. Isso, põe a florzinha. Certo. E aí se eu quiser fazer um porta-chaves, é só eu comprar aquele kit com isso, eu coloco o
O ganchinho, o né? O ganchinho aqui. Perfeito. E essa é a dica de hoje, adorei, Vanessa. Fácil. Olha como fica lindo, gente. Esse aqui é o trabalho que a gente ensinou você a fazer hoje aqui no programa Vida Plena. Seu contato, Vanessa, para quem quiser tirar dúvidas, falar com você. É São Paulo, 4704-8408. Muito obrigada, seja sempre bem-vinda. Obrigada aqui a vocês. Plena.